Então era isso aí, pessoal. Finalizamos aqui, graças a Deus. Hoje, dia 24, véspera de Natal, 24 de dezembro, finalizamos o último pedaço de soja aqui na minha propriedade. Agradeço a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Não esquece, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para não perder as notificações. A luta foi grande, graças a Deus. Terminei sem mais problemas aí mecânicos, sem grandes agravamentos. Só foi alguns percalços ali com questão de prazo de recebimento de semente, alguma coisa assim. Só teria acabado antes. Mas é isso aí, finalizado mais uma safra bem produtiva. Espero eu que seja aí muito melhor do que o ano passado, com muito mais capricho. Depois de quase 200 horas de trabalho aí em cima desse trator, ajeitando a área nova, discando, emparelhando buraco, passando veneno para manter a lavoura limpa, mais de 4 aplicações de herbicida para limpar o banco de sementes e tudo que já tinha nascido nessa área aqui, em toda essa área que eu planto, né? Então, muito trabalho. Agora espero que São Pedro colabore e mande a chuva para ter uma colheita boa e a gente cada vez fazer mais e melhor e bem feito. Era isso aí, o Major cumpriu o trabalho dele, a SHM cumpriu o trabalho dela. Agradeço a quem me ajudou e colaborou essa safra e vamos para os próximos afazeres. Gostou do vídeo até aqui? Deixa teu comentário aí do que achou do vídeo. Se inscreve para não perder as notificações, porque a tua inscrição e o teu like é o maior patrocínio que tem para esse canal. Então era isso aí, valeu e até o próximo vídeo.